Talento em Foco. From Brazil to Universe. A Bela vai participar então do karaokê noite afora. Qual é a sua emoção nesse momento, Natália? É, o meu coração fica assim palpitando. É muita emoção aqui, viu? Noite afora. Não chore não, não chore não. Tome só mais uma cerveja.
noite afora. Você tá por dentro da noite ou a noite tá fora de você? Ou você tá por dentro da... Eu estou por dentro da noite, no noite afora.